Fala galerinha, tudo bem com vocês? Não sabe na área normalmente, trazendo mais um vídeo pro canal. Pessoal, vou fazer um vídeo que muita gente tá pedindo, tá? Na realidade eu vou fazer três vídeos, com certeza, mas vídeos bem rápidos, objetivos falando a respeito de heróis por classe, tá? Então, o que é que eu vou falar agora nesse primeiro vídeo? Vou falar a respeito dos top 3 tanques raros do jogo. E pessoal, vocês vão perguntar, Neno, mas por que você está fazendo vídeo falando a respeito de heróis raros? Pessoal, não adianta nada eu chegar aqui e falar a respeito de heróis épicos se eu não conheço os heróis épicos todos. Não adianta eu falar de heróis lendários se eu não tenho nem lendário. Então eu não vou trazer nenhum conteúdo para você baseado a ouvir dizer, ouvir falar. Então, assim, eu testei a maioria dos heróis raros, tá? Até no beta teste. E alguns heróis raros eu ainda não tenho, mas eu já conheço. Tá? Então posso falar com propriedade e com certeza são heróis que chegarão muito mais rápido na tua conta e de repente você já até tem parado e você não está utilizando por falta de conhecimento. Então, meu objetivo aqui é te ajudar nesse sentido. Belezinha? Explicado. Então, sem mais delongas, vamos falar a respeito dos heróis. Mas antes disso, eu vou te pedir, se inscreva no canal, deixa o like, compartilha esse vídeo com a galera. Se você gostou, comenta. Se você não gostou, comenta, tá? E bora falar a respeito dos top 3 tanques que eu acho, né? A minha opinião dos heróis raros do jogo. Então, primeiro, pessoal, não tem como falar nada diferente, tá? Em relação a esses heróis, tá? Então, pessoal, o número 3, tá? O número 3, na minha opinião, é um tanque que as pessoas às vezes não dão devida atenção, devida importância para ele, mas eu acho ele sensacional por vários motivos. E ele também é tanque, tá? Eu tô falando aqui do nosso caveirudo, o menino Fizz, exatamente, guerreiro morto-vivo, tá? Então, ele, pessoal, não sei se você sabe, é um herói de defesa, ele é um tanque, tá? Ele não tem assim, o agro como outros tanques têm, né? Ele não consegue meter um taunt, mas ele consegue segurar muita, muita porrada, tá? E aí a gente vai falar a respeito das características dele, que tornam ele muito único, tá? Primeiro, ele tem uma defesa, um HP bem alto, né? 37.197 é um HP interessantíssimo para um tanque, tá? Então ele tem aqui 1.031 de defesa, 1.203 de ataque, o que faz com que ele bata bem forte, tá? Então vamos dar uma olhada aqui. Primeiro, habilidade passiva dele: quanto mais penalidades infligidas, menos danos recebidos. Então, quanto mais debuffs ele tomar, menos ele vai apanhar, tá? Então isso faz dele uma criatura bem única, tá? Aí ele tem na sua habilidade de batalha, ele vai dissipar aleatoriamente uma penalidade do herói e ganhar defesa aumentada durante 5 segundos. Isso ocorre, pessoal, a cada 3 segundos na primeira vez e depois a cada 8 segundos de maneira cíclica. Só que quando você coloca o primeiro livrinho nele, ele vai cair para 6 segundos. Então, a cada 6 segundos, ele fica aumentando a sua defesa em 30%, tá? Aumentando a defesa a cada 6 segundos e dissipando uma penalidade. Então, ele não vai ficar com penalidade. Tá? Então ele é um herói que não é, porque assim, imagina o seguinte: ele vai estar lá na frente, ele vai estar tomando a porrada, e quando ele tomar porrada, ele vai dissipar, ele vai tomar debuffs, tá? E ele vai estar se limpando quase que o tempo todo, belezinha? E o ultimate dele, que tornam ele sensacional, tá? Então ele tem o nível 5 aqui, o ardo por castigo. O que que ele faz? Ele vai adquirir 10% do HP máximo e transferir as penalidades de todos os aliados. Você vê que ele pega da área toda, todos os aliados para o herói. Cada transferência bem sucedida concede cura adicional ao herói. E essa cura, ela vai aumentar com os níveis de livro. Você pode perceber que ele precisa de poucos pergaminhos, tá? Isso é uma característica muito singular também. Você, com 5 pergaminhos, você deixa ele full já, tá? Então ele vai aumentar aqui, ó, a cura dele em mais 10% com dois pergaminhos, e essa energia inicial mais 3, energia requerida menos 3. Aí você fala, Neno, como que funciona essa energia, que eu não entendi, tá? Aqui, ó, não sei se você percebeu, aqui tem o tempo de recarga dele, e o tempo de recarga dele é 12 segundos para ele fazer a habilidade, e depois essa recarga completa 20 segundos. Ele vai fazer isso a cada 20 segundos, o ultimate dele, belezinha? Aí olha só. Aí aqui tem a energia inicial. Então ele começa com energia de 8 e quando ele bate 20, ele estoura o ultimate dele, tá? Então, quando ele tiver nível 4, ele vai começar com 11 e depois ele vai ter a necessidade só de, para usar o ultimate, tá? Ele vai ter uma necessidade de quando bater 17. Então ele acaba validando muito mais, de maneira mais rápida, essa questão do ultimate dele, tá? Então, cara, Fizz
eu considero um tanque sensacional por inúmeras razões, mas principalmente porque ele vai tancar e ele vai proteger o teu time dos dots, né? Então vale lembrar que ele e a Ana são os dois heróis raros que a gente recomenda para você passar ali a fase da... A fase da cara, né? Que é o domínio das chamas. Belezinha? Então tá aqui. Fitz é o meu top 3, tá? De heróis raros, né? O meu top 2, pessoal, é o Beric, tá? O Beric, cara, é sensacional. Eu tenho ele na conta, já fiz uso dele, tá? Já tinha usado ele na minha primeira conta, usei ele aqui também em alguns momentos, tá? Ele é muito, muito bom. Dá uma olhada aqui nas habilidades dele. Primeiro, ele tem a Aura de Capitão, que vai aumentar o HP dos aliados em todas as batalhas de masmorra, né? Em 24%. Isso já vai deixar a galera bem, bem, bem puxada, né? 24% de HP, tá? A passiva dele é insana de boa, cara. Olha, ele tem probabilidade 40% de reduzir dano recebido em 50% do quando atingido. Isso sobe para 60%. Então, pessoal, cada ataque que ele tomar, ele pode reduzir pela metade, cara. Ele tem 60% de chance disso acontecer. O HP dele também é bem alto, 35 mil de HP. Só que ele tem muito mais defesa, por exemplo, que o Fitz, né? E ele também tem um bom ataque. E por que que ele tem uma boa defesa e um bom ataque? Dá uma olhada na habilidade dele de batalha. A habilidade de batalha dele, ele atinge o inimigo com força, com o martelo de guerra, causando 200% do ataque e 200% de defesa. Então, para ele, você pode colocar dano híbrido, entendeu? Você pode colocar ataque e defesa e ele vai funcionar muito bem. E olha só o que ele faz. Com a probabilidade de 60% de infligir penalização de ataque durante 5 segundos. Então ele vai quebrar ataque, pessoal. Ele é muito roubado nisso. É sensacional, pessoal. Sensacional mesmo. E o ultimate dele, o que que ele faz? Ele ganha defesa aumentada a 1. Ele vai aumentar a defesa dele em 30%, igual o Fitz faz, tá? E ele coloca ainda recuperação com o tempo. Essa recuperação, ele vai curar o HP dele com o tempo durante 10 segundos. Essa cura vai aumentar em mais 10, em 15%, tá? Com nível 2 e nível 3. Depois a energia inicial, ela vai aumentar em mais 3. E a energia requerida diminui em mais 3 com os livros. Então, você vê que são 4 livros aqui. Aqui é só mais um, tá? E aqui ele vai mais 2. Ele vai precisar um pouquinho mais de pergaminhos que o Fitz, né? Ele precisa de 2 pergaminhos a mais que o Fitz, né? O Fitz precisa de 5, ele precisa de 7. Tá, mas de forma geral, você percebe que é um tanque muito fácil de montar e vai te ajudar pra caramba. Belezinha? E o primeiro lugar não é raro. Aí você fala, pô, Neno, mas não são heróis raros? Não, pessoal, são heróis free to play, tá? Os top 3 heróis free to play são esses. Então, quem é o número 1? Não tem outro, senão o menino Horus, tá? Ele é épico, mas você ganha ele de graça no terceiro dia, cara. E esse tanque aqui, ele vai te acompanhar durante quase toda a tua jornada, tá? Ele é muito, muito quebrado. Ele é muito insano. Cara, e ele vai te ajudar pra caramba. É o meu principal tanque no jogo até o momento, tá? E dificilmente você vai estar utilizando um outro tanque com a proposta de tancar, tá, pessoal? Com a proposta de tancar, de ficar segurando ali, cara, ele é insano para as missões, insano, tá? Primeiro, ele tem uma aura de capitão igualzinha à aura do Beric, tá? Aumenta a batalha, não, só que a aura dele é em todas as batalhas. Ele é 24% em todas as batalhas, o Beric é 24% nas masmorras, tá? Então é o percentual mesmo, só que você pode usar ele em qualquer área com os 24%. Habilidade passiva dele. Ao sofrer danos, o herói tem 50% de probabilidade de obter um escudo de 10% do HP máximo durante 5 segundos. Este efeito só se aplica a cada vez. Aplica-se uma vez a cada 7 segundos. Tá? Então, o que que acontece? Esse escudo aqui, ele vai aumentar mais 10%, mais 10%. Ele vai ter um escudo de 30% do HP dele. O HP dele é 37 mil, cara. 37 mil de HP, muito alto também, o HP dele muito parecido com o Fitz e com o Beric, tá? Então ele tem uma defesa alta, 1.300, um ataque de 1.193, tá? E agora, a habilidade de batalha dele, ele vai causar 360% de dano de fogo ao inimigo, com a hipótese de 75% de infligir penalização de ataque, é praticamente a mesma skill do Beric, tá? Então ele vai quebrar o ataque, só que aqui as chances, ela são 75%, do Beric são 60%, né? 60% de quebrar ataque. A dele
é 75% de chance, tá? E o dano acaba sendo bastante relevante. A diferença é que o Beric, ele vai causar mais dano, porque vai somar a defesa e o ataque, tá? O Beric, ele vai causar mais dano com a habilidade de batalha que o Horus, tá? E aqui o ultimate dele, o que, que ele faz? Ele bate em área para gerar, para de atacar e lança o grito de guerra com probabilidade de 100% de provocar, quer dizer, isso é um taunt, né? Ele puxa os inimigos, te obrigando os inimigos a bater nele dentro do alcance durante 5 segundos, causando 600% de dano de fogo e ganhando redução de dano e recuperação de ataque. Então, quanto mais ele apanha, ele vai ganhando HP, tá? Durante esse período. Cara, é muito, muito roubado. Então, assim, cara, o meu top 3 de heróis pra tanques, free to play, é esse, tá? Videozinho bem rápido pra mostrar pra você o que você tem na mão e o que você pode estar utilizando, tá? Belezinha? Eu espero que esse vídeo possa te ajudar a tomar uma decisão de heróis que de repente estão na tua mão e você pode usar. Neno, por que você falou somente de 3, não falou demais? Porque os outros, pessoal, não tem tanta relevância para começo de jogo. E assim, você tem que ter variedade, tá? Um, dois, no máximo 3 tanques você vai estar utilizando, dependendo do conteúdo do jogo que você for fazer. Na grande maioria você vai usar o Horus, em algumas situações você vai usar o Beric, e em outras situações você vai usar o Fitz. Beleza? Então, tá aqui, muito bem servido, top 3 heróis free to play tanques para você utilizar na sua conta, beleza? Espero que esse vídeo possa te ajudar. Não deixa de se inscrever no canal, deixar aquele like, comentar, compartilhar com os coleguinhas e chamar a galera para jogar contigo e aqui com o Neno Sabido no nosso canal. Muito, muito obrigado. Fica com Deus e tamo junto. Valeu, fui, tchau, tchau.